Luzimar? Ô, dona Marta, a senhora tá boa? Aqui, dona Marta, eu vi o carro com a placa de São Paulo. É de um dos meninos? É do Gildo. Ah. Veio dirigindo de São Paulo até aqui. E ele tá aí dentro? Amigo velho de quê? Você não disse que ia voltar mais cedo pra casa hoje? É que eu encontrei Gildo aqui. Gildo, dona Marta, irmão de Gilmar, lembra? Vou fazer um brinde. A nós. A nós? Não tá reconhecendo, não? É o Zunga, cara. Ele vive assim agora. Fala coisa com coisa. Tem tempos que some, depois volta. Parece que carrega a loucura todo mundo nas costas. Você lembra que a gente passava um tempão olhando pro rio? Esse rio não sai da minha cabeça, meu irmão. Depois aconteceu aquele negócio lá, meu pai achou melhor, a gente saiu um tempo. E você? Você casou? Casei, senhor. Com quem? Uma interrogatória agora? Ei, dona Marta, ele tá aí ainda? Saiu ainda agorinha com o Gildo, mano. Deve estar chegando, tá não? Sabe o que é passar o tempo todo pensando o que a tua vida podia ter sido? Sei, sei muito bem. Emprego, dinheiro, carrão. Você se deu bem, né, Gil? O que é que você diz pro amigo aqui? É melhor ir que vir.